Tony, I'm looking for Clark Kellogg. Is he in one of these rooms? He's here. Come in. Right in. Yes, he's here. Oh. What I said. You know, Clark mentioned something, but I had no idea that the resemblance. This is Steve Bouchac, my roommate. This is Mr. 17. Know. My pleasure, sir. I wonder if you could leave us alone for a few minutes. I want to talk to my son-in-law. Isso é difícil. De bolinha? É. Me tirava do pescoço do rapaz de boné, do chapéu. Não. Ele não tava com o sapato. Vamos ver. Pera aí um segundo. Não, é ele. É o quê? É o quê? Sapato preto. Quando a camisa debaixo do roupão. O homem do sapato preto? Eles quase acertaram. É a camisa debaixo do roupão. É uma coisa tão louca que não dá nem pra se notar, hein? É a meia. Não tem meia. É o tamanho do sapato que o Marlon Brando tem 1,68m. Então quando ele entra, que ele vai contracenar, ele tá com um sapato plataforma desse tamanho. Quer ver, ó? Olha aqui. Aqui tá um sapato comum, pá, aqui. Ok? Agora olha dentro do quarto. I'm looking for Clark Kellogg. Is he in one of these rooms? He's here. Come in. Olha. Right in. Yes, he's here. Oh. Olha o tamanho, é um sapato de... What a setup. Vocês não viram, né? E olha, tem uma, é porque, olha só, olha lá, olha aqui. Gente, olha, eu vou falar. Tem umas... Você falou? Muito bem. Que tem uma cena que vem logo depois que ele tá sentado, então, é porque não tem corte. A cena que ele tá sentado, você vê que é um sapato, é um boot, não, que parece o do Frankenstein lá da peça, que eu disse, é uma coisa assim, enorme, que ele tem 1,68. Aquele senhor lá disse que falou, eu vou acreditar na palavra.